Pois não? Completa, por favor. Eu paguei pelo web. Lá tem desconto, né? Uhum. Eu vou querer trocar o óleo também. Claro. No Jet Oil. Só que tem que ser Ipiranga, viu? Lubrificante do coração da moto. Perfeitamente. Vou colocar crédito no celular, eu já volto. Muito bom, garoto. Prendeu direitinho, hein? Acho que agora a gente já pode tirar essas rodinhas aí. Sério? Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga.